E teu irmão conseguiu? Ah, eu abri umas coisas pra ele lá. Consegui uns par de capacete Raivon, aquele colorido. Ah, tá ligado. Consegui uma simulação do Isaac Bolt. Da hora. Pode chamar. Fizeram um clipe do Skipinho, velho. Que ele foi rasgar, fizeram um clipe dele Ah, que ele eu foi vi. rasgar uma camisa da Battle Royale. Aí rasga errado, mas não rasga preta, rasga rosa. É uma loucura Ele é? o bagulho. Cortei. Você tá no sul?
Demora, né? Falta 4 dias aí pra fechar o negócio. Vou pegar ela no final de semana. Todas solo eu joguei zoado. Todas. Na verdade eu nem fiz, né, velho? Zoei. Louco, velho, que é isso? Falta dois, não vai, mano. Bom, meu tá sul. Você abriu tudo teu ticket? Nossa, eu tinha amigo que tinha 390 tickets, velho. Você é louco. Louco, velho. Que é isso? Falta dois, não vai, mano. Bom, meu tá sul.
louco, velho. Que é isso? Falta dois, não vai, mano. Não, o meu tá azul. Aí. Bora. Quinto. Você abriu tudo teu ticket? Nossa, eu tinha amigo que tinha 390 ticket, velho. Você é louco. Olha, Diga. coloca aí teu nick de Fica Elder. O meu é Fica Flava. Como é que é o negócio? O que é? Melhor nick é o meu, Fica Flava. De boa. Coloca o teu Fica Elder. Fica. Fica Fica. réu. Fica réu. Caindo. Ó a cidade aqui, ó, S. Eita caralho, ó o meu ping, filho. Foi pra 30. Coloca aí pra mim, que é louco. Tô Caiu indo caindo lá. muita Nossa gente senhora. aí. Nossa, fodeu. Tá certo, né? Esconde, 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 esconde. Falei pra você Eu ia esconder, morrer de qualquer caralho. jeito, ó. Não tinha como, cara. O cara tava rushando ali em mim, velho. Tava rushando aí, ó. Rushando aí, Tava com Milton. uma bala só. É, ele tava rushando em mim, velho. Só tinha uma pistolinha, eu quase acertei a cabeça dele. Mas não deu, ó. Mas é foda quando cai assim, velho. Muito negro. Até mirei na cabeça do cara, mas é foda, velho. Tem muito negro bem atrás. Eu tomei dois tiros atrás primeiro. Eu até fui correr, velho, mas na hora que eu virei era tarde. Eu achei que você ia morrer também, aí eu já troquei. Ô, Helder, como é que ficou o negócio do pagamento lá Caralho, eu de coloquei Vai? racha mais Ele tá negro, velho. pedindo salgado pra mim, não, já vou dar uma cobrada Foi aí? nele aqui. Peraí. Vale. Foi, foi, Aí foi. não foi? Foi, foi. Foi? Tá carregando aí? Tá, tô conversando aqui, calma. Tá. Você entrou na sala, velho? Responde. Levou, entrou, caralho. Levou. É que eu tava falando pro meu tio, tava falando comigo, ele levou não sei o quê. Aí eu li, você me falou, eu falei, levou. Levou. Ah. Nossa, você tem que colocar Fica Réu aí, hein? Depois eu ponho. Hora que começar a cair, você me fala. Eu tô sentindo que eu vou ganhar, velho. Umas quatro.
você me falou, eu falei, levou. Levou. Oi, Caio. Beleza. Bora! Onde? Tá carregando aqui, tá carregando aí. Aí, tá em cima de mim, eu vou cair na aí, residência. Demorou. Residência ou aqui no carro de polícia, ó, na esquina aqui, ó. Carro de polícia. Você vai na esquina, eu vou lá atrás da casa. Tem lá. Alguém perto de mim aí, ô? Você tá... Ah, eu não vi ninguém, cara. Acho que não. Eu tô vendo no... Ai, caraca. Olha onde que eu caí, mano. Muito longe, hein. Olha isso, minha vida. Olha aí. Tá tomando um cu, velho, esse jogo. Preciso achar urgente, cara. Mas nem que foi no carro de polícia, velho. Tô com 31 de vida. Tô fazendo bandagem pra usar. Carme, que já vou ir no. Full pra você. Mora, tô no carro de polícia. Eu tô no full já. Não, eu tenho a K, eu tenho a R. Tô aqui, ó. No teu sentido, M, N, ó. Vai, vamos não tomar um balaço agora? Eu tô aqui dentro e eu não vou sair daqui. Pelo fato de eu estar com muita pouca vida. Esse carro de polícia que tá aqui? Então, é esse carro que eu vou pegar, velho. Fica sondando ele aí. Eu tô... Não tira a chave dele, não. Tira a chave, tá. Não. Vem logo. Parece que aqui tá tudo safe, velho. Tá, pega aqui. Vou usar mais umas bandagens. Pega aqui. Vai. Parece que não tem mais ninguém além da gente. Pera aí, eu vou ficar aqui rapidinho. Não tem mais nada. Já olhou? Ah, eu tô full, só não tem R15. Que isso? Foi eu, calma. Ô, viada, avisa que vai atirar, né? Tô, né? Safado. Vamos pegar o carro, vamos dar um rolê. Eu tô 30-30 ainda. Eu não olhei aqui, ó. Ó, achei um R15 aqui.
certinho. Acabei de fazer um. Agora, se você soltar a arma e você não descarregar ela, ela dropa até a munição. Ah, buguei. Ih, bugou aí. Ficou pregado no chão, né? Não, fiquei andando eternamente aqui no lugar. Deve ser o lag. Tô dando tiro, tô dando tiro. Não, não é, velho. Aqui onde que eu tô, ó. Tô vendo. Treinei. Ah, mas como que eu preguei aqui, cara? Eu não tô conseguindo entender. Ah, você tá pregado no chão. É o que aconteceu comigo ontem. Aconteceu comigo isso ontem. Ah, tá tomando cu, velho. Posso tentar fazer, pôr o carro perto aí pra você apertar aí. É, velho. Mas como que você vai pôr o carro aqui? Não sei. Vou dar uma volta lá fora. Vê se dá pra entrar no carro aqui. Não dá, né? Muito longe. Não, muito longe. Como será que você vai tacar esse carro aqui? Não tem jeito. O meu desbugou. Teve uma hora. Para de atirar. Não, tem que atirar, gente. Tem que dar um jeito sair daqui. Se eu achasse uma motinha, eu enfiava ela aqui dentro. E aí tenta achar, velho. Vou lá procurar, pera aí. Aonde que tem motinha aqui, você lembra? Ah, pior que não. Cara tentando atirar. Opa! Cara tentando atirar em mim aqui. Se eu for de motinha aí, eu vou morrer. Mas então, pega a motinha, velho. Pelo menos eu tenho. Isso não, eu vou ter que quitar de qualquer jeito aí. É, isso é. Então, onde eu vou achar uma moto aqui? Fala pra mim. Alô. Tô de carro, velho. Mais fácil achar. Já sei onde tem. Acabei de ver um cara aqui. Nossa, bateu o cara atropelado. Bateu o cara atropelado. Vai. Achou a moto? Ai, ai. Ah, então um cara aqui, ó. Vou indo aí, então. Tem um cara que passou, foi por aí. Aí, ó, tá indo aí. Ah, tá indo aí, tá indo aí. Caralho, velho. Queria matar. Ah, não sei, eu tô te vendo aí. É motinha? Motinha, assim, tem. Vou ver se eu bato de frente. Ele não tá de motinha não, tá de pé. Caralho, velho. Onde eu vou arrumar uma moto pra você? Fica agachado aí, ó, pra ele não ver você. Véi, não dá pra ele ficar, eu não consigo agachar. Vou meter bala nele aqui, velho. Geralmente tem motinha aqui, ó. Pera aí. Achei, achei, achei. Tá, tô aqui dentro. Só que tem um problema, teu carro já era.
Bem rápido, velho. Foda-se meu carro. Nossa. Olha o gás do meu lado aqui. Pera aí. Será que eu consigo enfiar igual eu enfiei aquele ontem? Lógico. Tá louco, véio. É fácil enfiar ela aqui dentro. É, se eu não morrer agora, né? Porque agora eu tô fácil pra morrer na. Não, que fácil. Não é assim não, velho, louco. Nem um Stormtrooper consegue acertar, velho. Ah! É que tinha um cara. Pô, nem um Stormtrooper, velho. Ó, tô te ouvindo. Caralho, hein, velho. Se você conseguir entrar com a motinha aqui, velho, vai ser sensacional isso. Não, com a motinha entra, mas se eu conseguir entrar nela. Vem aqui, ó, vem aqui. Senhora, Pera aí. graças a Deus, velho. Mas você tá bugado aqui pra mim. Aí, sai. Tá vendo correr? Meu Deus! Vamos aqui, tem carro meu aqui. Que bug, cara. Você é louco, tio. Mas descobrimos como é que desbuga. Vai pro sul, sul. Descobrimos como é que desbuga, pelo menos. É, mas é só assim, né, mano? Não é minha arma, não tô conseguindo ver ainda, velho. Aí, agora eu tô. Caralho, só por causa disso, nós vamos ganhar essa, velho. É pro sul mesmo que eu tenho que ir? Sufoco, tio. É, só sulzão mesmo. Bom, atropelar agora tá mais fácil matar. Antigamente não matava, velho? Onde já se viu o cara vindo a 100 por hora? Aí, já estamos safe aqui já. Aonde você quer ir? Ah, velho, vamos tentar achar a cara. Achar quem? Ó, tem pra Achar cá, ali, ó. ó, tá ouvindo o tiro? Ó. Liga o cara, vamos ouvir. Ó, vamos fazer sempre assim, ó. Eu dou o drop e você dá o bypass. Ali, ó, entra ali nos trailers. Passa ali nos trailers pra ver. Tá aberto. Olha, tá tudo aberto. Ó, o carro de polícia lá, ó. Quer Ah, pegar? Você mas tá você com essa fala lá, chave? velho. Ali o cara, passar em cima. Tô. Não, Vê não, se mata. calma, eu vou dropar aqui. Falei que mata? Já era. Ah, viado! Já era. Foi mal, cara. Eu vou. Deixa eu dar uma sondada aqui que tem. Ué, cadê o drop dele? Você parou em cima, orelha. Aí, ó. Opa, vi um negocinho aqui também, ó. Muito capacete. É, eu peguei muita bala, velho. Isso aqui é bala de AK? Muito kit. É, eu tenho kit também, muito kit. 13 kit, vambora. Era, viado. Mano, eu juro pro senhor, eu achei que eu tinha matado com um headshot, cara. De tão lindo que eu dei o tiro. Mas eu ranquei metade da vida dele. Você tirou. Não, você tirou 81, fião. Tirei só 20 com o tiro. Você viu como é que tá Você matando agora? praticamente matou o cara, velho. Mas ele tava mirando no C, então de qualquer forma, se você não matasse, eu ia matar. Você tem colete aí, ô cavalo? Tem. Tomou. Aqui é safe, viu? Vamos no SE um pouco, só pra achar os caras lá perto.
o carro no SE. Nessa direção, ó. Tem nego lá? Carro. Aqui, ó. Aí, lá, do dropar, lá. Aí, vem, vem. Vou dropar. Não, tem que ficar com outro carro. Tem um outro carro olhando, ó. Não, velho. Acertei, tirei capacete. Calma. Ó o Jeep vindo, cuidado. Tira no carro. Entra no carro. Cadê o Jeep? Cadê o Jeep? Lá em cima. Tá. Não, só você falar o destino que eu viro aqui, velho. Então, vamos lá, vamos lá. Vamos de carro. Show, vai, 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 Dino. Ó o bypass. Vai, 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 que eles estão tretando. Calma aí. Quer passar em cima. Calma. Ó, um já foi. Calma aí. Foram embora. Foram embora. Calma aí, Eldo. Tô recuperando minha vida, calma. Eu preciso ficar. Tava apertando aqui. A som deu aqui, a som deu aqui rapidão, por favor. Só vamos. Tem que dar um jeito de explodir aqui esse carro lá, hein? Não, deixa. Ó o Jeep, ó o Jeep. Pé, eu tenho aqui, aqui, dropou um aqui, dropou um aqui na pedra. Eu sei, eu sei. O carro vai indo atrás de você. Tem um carro atrás de mim? Mata, ó, acertei, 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 acertei. Calma, calma. Eu tô sangrando, cuidado, hein. Tem um carro vindo em mim. Aqui? Nossa, tem alto, corre. Isso aí, corre, isso aí. Tem alto lá em cima. Nossa. Passou longe. Você matou alguém? Não. Tô aqui do lado ainda. Onde que tem o Alp? Ele tá aqui nesse container, tava aqui com certeza. Não, ele tava aqui, ó. Ele tava aqui no carro. Tá aí atrás. Eu vou socar nesse carro de polícia, velho. Vou mesmo. Calma aí, calma aí. Cuidado que tem sniper, cuidado que tem sniper. Eu acho que eles mataram o sniper. Só vai, só vai, só vai. Vou dropar em cima se fazer graça. Bate nele que ele tá, deve estar explodindo o carro dele. Demorou. Ai, o meu capotou. Quase. Ai, buguei. Buguei, vem, vem pegar eu aqui, vem pegar eu. Rápido, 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 rápido. Buguei igual você, vem. Onde você tá? Aqui em cima. Rápido. Não, velho, sai do carro. Você tá no carro. Eu não tô nós. No carro, eu não tô no carro. Uai, falei pra você que eu não tô no carro. Eu não tô no carro. Eu não tô no carro! Eu não tô no carro! Vou tirar foto, vou tirar foto! Tirei foto, tirei foto! Depois eu te mostro onde você morreu. Jogo filha da puta! Você vai ver depois onde você morreu. Depois você vai ver, mano. Ó, acertei, acertei.
Acertei, acertei, acertei. Calma, calma. Eu tô sangrando, cuidado, né? Tem um carro vindo em mim. Aqui? Nossa, tem algo, corre. Isso aí, corre, isso aí. Tem algo lá em cima. Nossa, passou longe. Aí é foda, velho. Você matou alguém? Não. É, Aldo. Do lado ainda. Mano, que? Eu vou sair aqui, porque eu tenho que buscar a Cacau na academia. Vai lá. Mas eu vou mandar a foto pra você depois, só pra você ver. Você tava dentro do carro, o cara tava até mirando no C, dentro do carro. O carro foi, eu fiquei. Travei igual você travou na loja. Mesma coisa que aconteceu ontem comigo. Já aconteceu a terceira vez já isso aí. É, velho, agora eles precisam arrumar isso. Ah, não adianta nada, caga um e fode o outro. Mas eu acertei um headshot lindo no cara, velho. Eu volto. Polícia, calma aí, calma aí. Cuidado que tem sniper, cuidado que tem sniper. Eu acho que eles mataram o sniper. Só vai, só vai, só vai. Vou dropar em cima se fazer graça. Bate nele que ele tá, deve estar explodindo o carro dele. Demorou. Ah, e o meu capotou. Quase. Ah, buguei. Buguei, vem, vem pegar eu aqui, vem pegar eu. Rápido, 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 rápido. Buguei igual você, vem. Onde você tá? Rápido. Não, velho, sai do carro. Você tá no carro. Eu não tô no carro. Eu não tô no carro. Uai, eu falei pra você que eu não tô no carro. Eu não tô no carro. Eu não tô no carro. Eu não tô. Vou tirar foto. Vou tirar foto. Tirei foto. Você tá aí? Depois eu te mostro onde você morreu. Vou socar nesse carro de polícia, velho. Vou mesmo. Calma aí, calma aí. Cuidado que tem sniper, cuidado que tem sniper. Eu acho que eles mataram o sniper. Só vai, só vai, só vai. Vou dropar em cima se fazer graça. Bate nele que ele tá, deve estar explodindo o carro dele. Demorou. Ah, e o meu capotou. Quase. Ah, buguei. Buguei, vem, vem pegar eu aqui, vem pegar eu. Rápido, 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 rápido. Buguei igual você, vem. Onde você tá? Aqui em cima. Rápido. Não, velho, sai do carro. Você tá no carro. Eu não tô no carro, eu não tô no carro. Uai, eu falei pra você que eu não tô no carro. Eu não tô no carro. Eu não tô no carro. Vou tirar foto, tirei foto, tirei foto. Depois eu te mostro onde você morreu. Jogo filha da puta.